Aí galera, o Rio hoje agora de manhã, 5 horas da manhã, ó. Edifício Itália. Aí. Ó. Olha a ponte. Aí. Ó. Bom dia, gente. Essa é a situação que se encontra Muri, na localidade aqui perto do Kiko, próxima à patrulha de Muri. Rio não deu vazão, já tá passando por cima da ponte, veio aqui na minha garagem, tive que tirar tudo muito rápido. Tive que tirar meus cachorros. Aquilo lá, dali pra lá é tudo jardim, mas se transformou em um lago. Ó, como que a água vem com pressão por cima do rio. Porque é muito lixo que a população joga, então vai entupindo a boca do rio e faz com que isso aconteça, ó. Ó, essa ponte tem 3 metros de altura. Aí, Sandro, você falou que não tava chovendo muito aqui, Muri, olha só. Olha aí o campo de futebol aqui de Muri aqui, ó.